Paulo, valeu. E agora é o seguinte, né, Júlio? Vamos fazer mais uma música do Lucien Hoffer? Vamos embora fazer mais um modão apaixonado. Isso aí é pra quem tá bem apaixonado aqui no hotel. Vamos lá? Essa música é muito chorada. Esse amor que me mata. Pois é, acho que não tem chorar, né? Vai chorar agora? Então vamos lá. Los
modão apaixonado demais. Então vamos embora então, com 60 dias apaixonados. Puxa força, família. Cinza do gato lá, da cor em cima da morena, e vejo o seu amor lá. Deixei a